nome é Luana Campos, eu sou historiadora e arqueóloga. Atuo na coordenação de projetos do Instituto de Inovação Social e Diversidade Cultural, Instituto INSOD, com sede em Belo Horizonte, né, onde a gente atua com diversos trabalhos sociais, trabalhos técnicos também relacionados ao patrimônio cultural. O tema de hoje do encontro aqui na quinta-feira, na Língua Afiada, né, foi um encontro para a gente discutir um pouco sobre a diversidade cultural dos bens arqueológicos, né? Em que medida essa quantidade de vestígios, quantidade de material arqueológico que a gente encontra em Minas Gerais, no Brasil e no mundo, elas nos diz respeito, né? Em que aspecto a diversidade cultural tem a contribuir numa discussão sobre as diferenças culturais, né? Em que a gente avança na perspectiva do entendimento dessas escolhas políticas que são relacionadas ao patrimônio cultural e que se relacionam ao processo de construção de memórias e identidades de todos os indivíduos. Né, foi bastante dialógico, né, o público participou muito, porque diz muito respeito ao processo que a gente vive hoje, né, que a gente sabe muito sobre patrimônio, é uma palavra que está na boca do povo, né, mas ao mesmo tempo a gente quase não conhece, né, seus significados, seus usos, a gestão do patrimônio, né, que é um processo de discussão política mesmo e de atuação do cidadão. Né, então foi bastante produtivo, porque a gente vê que, de fato, é uma questão que é pauta mesmo, que todos os cidadãos, eles hoje em dia, estão relacionados a isso.